Estamos ao vivo, galerinha! Hello! Que delícia! Que maravilhoso! ai é tão bom uhum. estar aqui com vocês, compartilhando mais um pouquinho do nosso mundo, quebrar tabus, não é verdade? E muito obrigada, né, pela sua companhia. Vamos curtir, vamos compartilhar, vamos comentar, vamos dar aquela dedada gostosa assim no nosso uhum. canal. Que se você não deu uma dedada em alguém, ou tomou a sua dedada, dá uma dedada no nosso canal, pelo menos, né? Pelo menos você vai estar tá curtindo, <laughs> compartilhando, comentando. E hoje nós temos uma convidada super, mas ultra especial, maravilhosa, Revigueu, uma pessoa fantástica por dentro, por fora. Era uma pessoa assim que de verdade, eu não quero nem falar muito, eu quero falar com ela. <laughs> A sua maravilhosa. Primeiramente, muito obrigada pela sua participação. Maravilha. Muito obrigada por estar aqui. E para mim é um prazer enorme, né? Ter a sua companhia, pra gente poder bater esse papo, quebrar tabu das pessoas e também as pessoas conhecerem um pouquinho mais sobre a sua pessoa. E obrigada mais uma vez e vamos conversar um pouquinho, é né? Ah. A gente vai falar. Já deram a, muitos... a dedada, né? E Dá uma adelante. dedada, por favor. <laughs> vamos falar muito Eu gostei assuntos... desse lance da dedada. Que, que, que trecho que a gente vai seguir? O trecho mais picante, mais gostoso, mais ah, caliente? O de dedo eu nunca gritaria. <laughs> Claro! <laughs> um prazer! <laughs> sou a Rivgão, sou fetista no meu mundo pessoal e no meu mundo profissional também. E hoje eu quero falar de dedo no cu e gritaria. Porque faz tempo que eu não causa na internet, eu ando muito comportada. Ai, ah, gente. É, essa pessoa, ela é maravilhosa, ela é uma atriz, ela também é uma terapeuta, a gente vai conhecer um pouquinho sobre o trabalho dela, né? E mandem as perguntas, gente. Eu adoro quando vocês realmente participam do canal, vocês mandarem perguntas, curiosidades, dúvidas que vocês têm, né? E não esquece da dedada, que é importante. Eu falei pra cu, ela perguntou pra mim. É, é, hey, vai ser tudo, pode perguntar tudo, eu falei tudo, <laughs> estamos tudo, aqui tudo, para tudo, isso. É vida livre aberto. E antes de mais nada, eu quero apresentar aqui a nossa submissa Mandinha, que ela está aqui de livre e espontânea vontade, É verdade, a Mandinha? Está gostando do nosso canal? gostar tá, Ela tá mais nervosa que eu, gente, essa é a verdade. <risos> <risos> mas sinta-se à vontade, tem... É... Quem não fica nervosa do seu Sim, lado, ah, do seu lado <risos> então, <risos> meu amor. Sinta-se à vontade para você perguntar durante a nossa conversa também, que aqui é tudo seu também, meu amor, e eu te amo, te amo demais, viu? Ela é uma pessoa que apanhou um pouquinho de mim uhum. e prazeroso, bem gostoso, <laughs> não é verdade? É, temos duas <laughs> sádicas aqui hoje, gente. <laughs> mas ela é mais cruel que eu. Sim, ela é mais por que isso eu. que tem o um nome. Ei, hey, Miguel, é, a Karina conhece um pouco aí sobre a sua pessoa, né? Mas eu quero trazer isso para as pessoas que estão assistindo o nosso canal, que vão compartilhar, né, galerinha? Vai compartilhar, hein? E uhum. me conta um pouquinho da sua história, como que você come começou nesse mundo, é, se teve aceitação de família, de amigos. Já várias perguntas aí para você deslambar. É. Já fala várias coisas ao mesmo tempo. Olha, é, fetiche sempre teve presente na minha vida de uma forma que eu não sei dizer datas porém assim é, trabalhando com ele eu fui descobrindo que sou realmente fetichista eu comecei a trabalhar assim a, a um, ter um contato profissional com o fetiche quando eu comecei a, fazendo Kemen, né fazendo transmissão ao vivo também cangueu <laughs> exatamente ah, em vários sites aleatórios e aí eu fui começando a perceber o quanto era presente nas pessoas o quanto era presente em pessoas comuns ou pessoas importantes e aí faz quatro anos aí foi eu, eu tive um ano aí trabalhando no e e foi bem assim, é, chocante de primeira para mim, mas percebi aquela semelhança dentro de mim com essas pessoas. Foi se descobrindo, né? E foi me descobrindo. Depois do Kamen, que eu comecei nas gravações de fetiche mesmo, porque é, depois do Kamen eu fui fazer filme adulto, né? Filme pornô. E aí foi mais comumzinho, aí eu caí para as gravações de fetiche. Aí eu deslixei, né? Aí eu falei, é tudo normal. Então, gente. deixa eu entender. Você tinha curiosidade do fetiche <laughs> e quando você colocou aquilo na prática, aquilo começou a viver na sua vida de verdade. Na verdade, né? assim, a curiosidade eu não Desculpa. tinha porque eu entendia o que gostava, coisa simples. Só que na prática eu normalizei. Eu normalizei o que eu já sabia que tinha, como um pezinho, como bater. E aí eu normalizei o que já tinha e na prática eu descobri mais um trilhões de coisas Jesus, e que eu falo pois. que eu sigo descobrindo também. Muita coisa gostosa. E você, curte um pezinho também? Gente, o pezinho dessa mulher é maravilhoso, é perfeito, assim, é, é aquele pezinho para você se apaixonar, para você fazer aquela massagem, pra você meter a boca mesmo, entendeu? Ela me iludiu ontem, eu gente, ela me iludiu ontem, eu gravei com ela. E para ela no caso, né? Só que ela tinha dito para mim que eu iria gravar com ela pela primeira vez. <laughs> Tenho tempo de promessa que você ia dar os beijinhos nos meus pés, não é verdade? Ela, não, mas ela me iludiu assim, numa facilidade muito linda. Ela não, o cliente pediu um vídeo comigo e com você. Ela falou, eu vou beijar os seus pés. Eu falei, nossa, e quando eu vou beijar o seu também? Não, a gente faz tudo na mesma cena. Eu cheguei assim, crente. Meus pezinhos até deixei ele bonitinho, né? Eu cheguei crente que ia rolar a cena com a Karina. Você tem o fetiche de iludir as pessoas? Certeza, certeza. Deve ter Existe. Põe a pronúncia deve ter, aí. Deve, deve ter. Eu sei que um dos que eu tenho é o de ignorar, entre aspas, assim as pessoas. Porque assim, eu gosto de ser procurada. Não é o tipo, eu tô ignorando a pessoa. Que eu gosto de ser procurada. Não, né de né? ser desejada, Sim. ser procurada. Aquela enrolação gostosa. Um dos meus <laughs> é esse. O ser difícil, né? É e eu acho que tá incluindo iludir também. Iludir <laughs> também, porque foi perfeito. Aí onde eu cheguei arrumada e que hora vai ser? Eu fiz a primeira cena e falei... Quando que vai ser a nossa? depois dessa? Ela, não, amor, eu tava brincando. Eu, ah, você não. é uma pessoa, assim, maravilhosa. É uma pessoa que não é só trabalho, eu quero te levar para minha vida mesmo. É uma pessoa admirável. É e detalhe, gente, vocês não têm noção dessa pessoa, porque ela é sádica, mas tem um outro, outro lado dela que é totalmente terapeuta, assim, pra acalmar a pessoa. É holística que fala isso, tô correto? Também, também. Eu sou também. terapeuta natural, eu, eu gosto de eu gosto não, né, mas é o meu trabalho. Eu proporciono cura com as ervas, sou terapeuta holística também, sou taróloga também. Gente, é uma mulher bombril essa daqui, <laughs> mil e uma utilidades. É, isso aí! Muito. É, eu sou mãe, opa, eu sou mãe também, tenho um filho de cinco anos... Eu sou namorada, sou neta, sou filha, sou uma pessoa comum. Mas eu tenho assim, além do meu trabalho como dominadora, né? É, além da minha vida fetista também, eu tenho uma vida zen. <laughs> mas isso é Apesar ótimo. de ser sádica, eu tenho um lado meiga. Apesar de ser sádica, eu tenho um lado carinhosa. Apesar de ser sádica, eu tenho um lado mãe leoa. Eu tenho um lado neta chorona. <laughs> A mulher tem vários lados, né? Não tem Mulheres suas fases, né? Como a lua. Mas isso suas eu, fases. eu combino muito contigo, porque eu sou sádica, mas assim, a Karina, a vida pessoal da Karina, uhum. eu adoro proporcionar amor às pessoas, tratar bem as pessoas. Eu gosto de ser boa com as pessoas. Então, às vezes a pessoa pensa assim: ai, ah, é cruel, é ignorante com as pessoas. Tem uma diferença muito grande, Imagina. né? Não, tem uma bela educação. Eu tenho com as certeza pessoas. que eu não sou a primeira a dizer isso, mas, gente, essa mulher. Era, assim, é, no nosso meio de trabalho, no nosso meio de amigos, assim. É, eu, eu falei isso ontem na gravação, né, amiga? É, quem falar mal da Karina, você desconfia você pode ter certeza que alguma coisa essa pessoa fez para despertar a crueldade, alguma sim, coisa. Sim, sim, com certeza. É que, na verdade assim, é, ter ou não ter vai ter, na verdade, é. porque não, não é toda não é 100% da população, seja família ou amigos que vai te aplaudir. Vai ter os pontos críticos e a gente tem que saber lidar com isso, né, Revi? Uhum. A gente tem que saber lidar com isso e assim, principalmente você na já internet, né? principalmente, mas você já tá num ponto à frente, porque você já está empoderada, você já está decidida e você já está ativada no que você gosta de verdade e não se preocupando com, é, com o que as pessoas acham, né? Ah, Isso é maravilhoso. Nem um pouquinho, nem um pouquinho. Eu levo muita crítica assim, é. Na, assim, comentários assim, nesse nível baixo, maior, de como que uma pessoa vai proporcionar cura espiritual se ela bate em pessoas, se ela judia, se ela domina e faz barbaridades e que não sei o que lá. assim, Em família eu nunca encontrei isso, que eu sempre encontrei respeito. Sim. Aceitação é que, infelizmente. É mas respeito. Agora em amigos, em internet, Instagram mesmo eu já dei uma desistida. <laughs> mas é, assim me corrija se eu estiver errada mas é, a meu ver o fato da sua terapia é, eu penso da seguinte forma é que nem você é, querer colocar um incentivo dentro de alguém é, o incentivo assim como a vontade do mudar ela tem que vir de dentro pra fora, eu tô uhum. correta nessa informação? E quem disse que o fetiche não é uma terapia? É, com certeza é? quem é uma disse uma que terapia? o fetiche não é, é não existe terapia sexual então porque o fetiche não, não é né, uma terapia, então eu, eu bem dizer, eu tô no mesmo ramo gente, Não sair, <laughs> entendeu? eu sigo na mesma coisa, então eu vou te cuidar de de várias formas, só vem comigo, Com certeza. <laughs> Você deu uma passadinha ali meio que um petisco ali no pornô. Quer falar um pouquinho sobre sim, isso? Sim, sim. Assim, hoje eu não estou no pornô porque o pornô brasileiro é um pouquinho complicado, sabe, gente? Não dá uma valorizada assim na sim, mulher, como eu sim. gosto de ser valorizada. Então, por isso, ainda não estou. Eu dei uma passadinha assim, tipo, coisa de um ano. Uma é coisinha curtisco. assim. É uma pitiscadinha, que nem como eu disse pra vocês, eu entrei no Kemen. Então, tipo assim, eu caí nas câmeras, né? Aí, recebi propostas, né? Fui pro pornô, fiz alguns pornôs. Só que eu tenho assim certas limitações, né? Tem certas coisas não só porque eu não quero fazer, mas que eu não quero estar na internet fazendo certas coisas, né? Gosto de fazer no meu particular. E criar né, em quatro paredes não há limite. Sim. E aí eu dei uma saída assim do pornô, justamente por não sentir valorizada. E no fetiche eu já encontrei essa valorização. E né? não é o valorizado em valor, tá, gente? É o valorizado é... de pessoa mesmo. Só tá? que aí cada um tem a sua história. Sim, eu sim. não posso, assim, é, né, dar uma abrangindo em tudo, né? Na verdade, não. É, com as minhas experiências, eu senti isso. Tem garotas que não. Só que aí são aquelas garotas assim, completas que a gente fala, né? Pro, porno, pro fetiche eu sou. Agora, pro pornô, eu não sou completa, e, e, né? E, e bota completa nisso, né? Que pessoa! <risos> <risos> que pessoa! No eu... fetiche eu me garanto. <laughs> Falo por mim, assim, eu vou falar pela minha produção, que eu gosto de falar sobre mim, né? Nesse, nesse quesito. É, na minha pro produção, você é uma das pessoas que eu super admiro, porque. É é uma pessoa que tem o interesse do aprender, né? O interesse do prestar atenção e ela gosta de expor a verdade dela como atriz. Você percebe, né, a dominação dela que ela realmente está gostando daquilo. Não tem algum câmera ou diretor, mesmo eu sendo a diretora do filme, ela consegue levar numa naturalidade que ela vai criando as situações ali no momento de um filme, né? E a gente que trabalha com filmes que é um conteúdo adulto, existe essa exposição de imagem que é um currículo de internet. Uhum. como que você se depara com isso perante a sociedade? Olha, o fetiche, infelizmente, as produções elas não são como pornô, né? É. Então eu não tenho esse lance de tipo andar na rua, que nem na minha cidade, que é uma cidade pequena, e um Uber me conhecer. Quando a pessoa me conhece, eu pergunto da onde? É raro a pessoa falar do fetiche. O que é infelizmente o que é mais seja preferia muito melhor você <laughs> me conhecendo um pouco mais do fetiche então eu não tenho isso daí só que a uh, em questão dessa exposição com fetiche eu sou fetista então você só está é, respondendo sua verdade eu só tô respondendo meu amor é verdade eu gosto disso né e eu gosto de quebrar tabu Sim. eu gosto de principalmente quando eu vou conversar com uma amiga e eu vou falar de fetiche eu gosto de mostrar tipo assim como a a, a mulher ali principalmente a mulher né é o lugar ali para ela se empoderar é o lugar assim independente de qual seja o fetiche dela né mas é o lugar onde ela vai ser o que ela quiser Sim. ser sub ser domi ser nenhum dos dois mas praticar independente do que for então assim eu gosto disso assim a minha a aparição assim no, no fetiche <laughs> eu adoro então e a pessoa quando ela se encontra de verdade assim seja no fetiche no pornô enfim quando ela ela abre o leque da própria vida você se sente muito mais dona Nossa. de você mesmo o meu amor aqui você manda Nossa. o canal é meu mas ele é seu ele é nosso ele é Ai, seu delícia. também Karina aproveitando como é que as pessoas fazem para fazer a perguntinha o pix? meus amores para vocês fazerem a perguntinha vocês podem mandar a perguntinha se é... Puder e quiser mandar aquela perguntinha Pix Power também, pode ficar à vontade, mandar um Pix, não é pelo valor, mas pelo incentivo do canal. Pode fazer alguma pergunta para nossa convidada e faça mesmo, porque. Aí ela vai esse... tirar todos os meus sapatos. Meu amor, você que manda. Esse tempo que a gente <laughs> ele tem, tá ele cheiroso. é muito curto, então a gente tem que aproveitar para tirar dúvidas, pegar informações, né? E não esquece de dar aquela dedada legal mesmo no canal. Você não tomou a dedada ainda gente, hoje, dedada, ou não deu a dedada gente, em, em de alguém, dá a dedada no canal, né? Não é verdade, pelo menos para curtir, compartilhar lá, ó. É isso que ela gosta. Pera, deixa um pouquinho mais deixa fácil, ela à né? vontade. A nossa submissa aqui, ela tem total poder também de fazer o que ela esse quer. Vilégios. É legal a gente fazer <laughs> esse tipo de coisa porque as pessoas que estão assistindo, a gente dá uma quebrada no tabu para as pessoas não acharem que a pessoa tá aqui por livre e espontânea pressão. Não é, é livre espontânea vontade. É Ela mesma é é, e muita vontade. <laughs> Tá gostando, Amandinha? Né? Pra quem é podólatra, isso aqui é um paraíso. E pra né? falar em podólatra, podólatras de pantão, agora vai a pergunta Pode que descer, você tava né? esperando, Pode hein? Pode descer ele aqui, né? Pode, Eu com descer. certeza. <laughs> a ah, pergunta que não quer calar. Que, com certeza eu sei que o pezinho é algo que te dá um tesão. Isso daí eu já conheço da sua pessoa. <laughs> Mas o que mais te atrai, ou até no pr na própria podolatria, o que, que te atrai na podolatria? Que ela abrange um leque muito grande, não é só o beijar pé ou cheirar. Existe uma, um leque gigantesco aí é, que remete só à podolatria. Mas o que, que você curte dentro da podolatria e de outros fetiches que te aguçam o prazer mesmo? Bom, vamos em partes, né? <laughs> Olha na podolatria, é, eu acredito que assim, hum, começando, né? Assim, quando eu comecei a desvendar esse meu fetiche na podolatria, ele começou na questão assim de me sentir poderosa, né? Ah, que não é só isso, mas eu comecei assim sentindo realmente prazer na podolatria no quesito de deixar uma pessoa aos meus pés, deixar é alguém muito gostoso, é, não é muito bom. <laughs> É muito gostoso. Então esse, essa foi a primeira coisa assim que me chamou a atenção na Podolatria. Uh, depois, o que assim eu comecei e é até hoje assim o mais é realmente assim aquele aquele prazer na massagem com a boca. É, Sentir aquela boquinha quente, senti calçar aquele a beijinho, boca. Né? calçar a boca. <laughs> tem é gente que engraçado. é um pouco mais leve, né? Então tem gente que, tipo, quer dar beijinho, quer dar cheirinho, quer massagear. E eu gosto, eu adoro. Agora, quem gosta daquela coisa rádio, que tem fetiche, assim, é, os fetiches, eles não são tipo assim, agora de apanhar e pronto, eu vou te espancar. Não. Não, existiu, né? o leve, o moderado e o hard. Sim. Podolatria, eu gosto do, do leve e o hard. <laughs> Ao extremamente hard aí vai indo. E aí desde cal... desde dar um beijinho e ficar de joelho beijando meus pés a calçar a boca literalmente. É muito gostoso. <laughs> e o que que mais que abrange na sua sexualidade assim, o que, que você tem aquele tesão segredos. gostoso assim. Ah, Ai, não sei, um, uma lanceria <laughs> diferente. Ou tem pessoas que têm o fetiche no cheiro. Uhum. É, ou uma, é, uma axila, um cheiro no cangote. Até mesmo o, o que a gente conversou aqui nos bastidores. Tem pessoas que curtem até peido, né? Tem, uhum. tem pessoas que curtem uhum. de tudo. Eu que sou que muito liberal. Mesmo? Eu sou muito liberal. Então, é tipo assim... É, eu gosto de praticar fetiches. E há práticas que, mesmo não sendo minha preferência, eu gosto de praticar para me divertir sexualmente, né? Uh, agora, assim, as minhas preferências, o que me aguça, o que me feitiça, o que me encanta, uh, são práticas como spanking. Né? Eu amo de paixão, adoro do nível ah, live ao tá olhando os acessórios, é. entendi. <risos> <risos> Eu não trouxe os meus, né? Eu falei, lá já tem. Agora Explica a gente fica pra aqui, a gente o que, que é spanking, spanking, pra quem não conhece. É a gente. É, colocar uma pessoa ali, um sub, né? Que gosta do que vai fazer, que gosta de apanhar e o spam que eu vou bater na pessoa. E assim, quando a gente fala, ah, eu não gosto de apanhar, não. Ah, eu não gosto de bater, não. A gente pensa que é pegar esse chicotão aqui, ó, e estralar. Tá, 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 tá. É no hard, no hard é, a gente estrala o chicote, literalmente. Mas não, é, de, tem aquele leve, então, tipo assim, uma vela de wax play, que são as velas que não queimam o corpo, mas que dá aquela sensação, assim, de queimando um pouquinho. Isso já entra também como uma prática de spanking, né? De Porque velas. vai causar dor, né? Então, a dor do spanking. Eu spank. tive o privilégio, o prazer mesmo, de fazer um filme que tinha velas também. E é algo que eu não fiz depois, é, não sei porquê, e é super gostoso, <laughs> velas. Eu adorei fazer. <laughs> E ela vai pegar álcool para mim. O pra mim lado... continuar soltando segredos. <laughs> e velas mexem com o lado sensualidade também, né? Aqui, Até se nova. você. Aqui, aqui meu amorzinho. Até se você vai fazer, por exemplo, aqui, uma massagem no, na pessoa que você tem um relacionamento. Você vai fazer uma massagem. existe as velas também que você pode estar tá fazendo na pessoa, né? A Esses massagem dias, corporal. Eu fiz uma sessão onde o rapaz falou assim para mim. É, eu quero praticar spanking, eu, opa, é o que eu gosto. Vamos lá, bora lá. E aí, ele gostava de uma coisa bem leve. Mas o, me surpreendi também que o foco dele era apertar o pênis dele. E apertar, assim, de tipo... Apertar, literalmente. <laughs> Tem gente que gosta dos, das batidinhas, né? Mas ele gostava que apertasse. E, bom, pelo que entendi, me corrija se eu tiver errada, eu acho que é uma prática de spanking também, né? Porque é assim, vai causar dor. Está. É? Ah, o próprio balbuste, que o pra Ball quem Bush, não conhece nossa, amo, é gente. chute no saco. <laughs> é uma das práticas que eu gosto. É... Mas assim, o, o gostar também não quer dizer que você vai sair fazendo com as pessoas. Não é uma prática que eu Sai faço. Sair na meu rua namorado, por chutando o saco de homens. É. Seria bom? Seria. Mas eu, a gente não eu faz. sou um moleque de vários <laughs> fetiches que eu curto. Só que eu tenho discernimento de fazer com aquela pessoa que gosta. Mas eu fiz bastante balbusting. E era uma das práticas que eu tinha curiosidade. E quando eu fiz, eu gostei de verdade. Fiz com bota, fiz descalço. Com bota eu nunca fiz. Eu fiz. Ai, que pena. Fiz com bota. E eu. <laughs> E recordo que a bota ela foi trabalhada mesmo foi especial para fazer o babush que foi biqueira de aço ai que delícia é, muito gostoso muito gostoso é uma prática assim que uh, que nem você entra nas plataformas de conteúdo adulto nas principais mesmo vocês encontram filme meio de babush e todo... Aí eu sempre falo, nossa, aquele vídeo seu, meu Deus, eu não consigo nem assistir. Que, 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 que", <laughs> mas assim, como são coisas diferentes se você não gosta, tu não vai gostar de assistir mesmo. Sim. Agora, se tu gosta, tu vai ficar doido assistindo. É raro encontrar homens, infelizmente. É raro encontrar homens que gostam do balbuste, né? Que é o chute no saco. Mas olha se todas as mulheres pudessem experimentar isso, gente. Ah, eu tive esse privilégio. É muito gostoso. É muito bom. <laughs> eu acho que é um dos fetiches mais Libertador, porque assim, se tem uma coisa que é gostoso mesmo, <laughs> é Essa aquele. Tá o... Sabe, <laughs> o, o, as vezes que eu pratiquei bush foram em momentos que eu estava em total estresse e eu precisava descarregar. É aí que entra a terapia. É aí que entra a terapia. Não, eu falo, tipo assim, é, eu faço sessões, né, e eu cobro por elas, mas sempre procuro alguém. Ah, eu não tenho dinheiro para pagar, mas se você puder, é, se, é, você tem alguma coisa que eu gostaria de praticar, posso ser útil para você. Spunk e o balboosting é aquilo que falou que é dentro. bora lá, vou te espancar, vou chutar seu saco e isso vai ser <laughs> aliviante pra mim. Portanto, que o meu relacionamento é um relacionamento monogâmico. Eu sou uma pessoa poligâmica, mas meu relacionamento ele é um relacionamento monogâmico, vivemos aí assim, nós duas. E o fetiche é uma saída para essa minha monogamia. É, não que ela seja triste para mim, porque eu amo minha pretinha, gente. Meu Deus do céu. <laughs> Mas é, o fetiche é, no meu relacionamento, ele faz as coisas ficarem mais divertidas do que se fosse poligâmica, entendeu? Faz eu, eu poder, assim, é, dar essa, ter essa terapia, né? E ela me deixa livre quando eu quiser bater em macho. Bater em macho, ela deixa. <laughs> ela fala, isso eu não vou que deixar delícia. você fazer. Então você pode bater em macho quando você achar que quer, que precisa. Vai lá bater em macho. E realmente, é uma coisa. Olha ah, como é gostosa. Tô ouvindo daqui. Ah. Ela tá dando a cafungada mesmo no pezinho Afungada. dessa. Também, né? Esse pezinho maravilhoso não tem como, né? <laughs> e tem gente que gosta do cheirinho natural do pé, Sim. assim. Sim, um pezinho. Os podolas, eles curtem. Por favor, por favor. É o que eu falei, é um leque de informações. Porque... Mas tem gente que gosta de chulé, sim, o que é meio difícil para mim. É, são raros os podólatras, inclusive, que apesar do meu pé ser bonito e eu sei que é, mas são raros os podólatras que gostam de pé que não tem chulé. E eu não tenho. É, é, a maioria, verdade, é, dois. é, é a maioria gosta com o cheirinho, né? É, gosta com chulé, gosta de pé sujo, inclusive. Então, por isso que eu falo que é um leque de é, vários fetiches dentro da podolatria. Tem pessoas que curtem ser pisadas com os pés, né? Ah, tem, adoro também fazer isso, gente. Tem muita coisa. Inclusive, tem a própria... Eu vou falar a palavra. Punheta com o pé. Tem, né? O footjob, <laughs> é que é job. uma prática maravilhosa. E ela é super é gostosa. Bacana. Você já fez footjob? Ai, eu faço bastante. Né? <laughs> que Tanto gostoso. Cena, quanto Meus pés é uma coisa, assim, que deixa as pessoas malucas. <laughs> Mas você sentir engraçado... aquele tesão nos pés. No foot job nem tanto, confesso. Mais na podolatria. Né? É mais na podolatria mesmo. Mas assim, no lado da pessoa. Coisa prazerosíssima pra mim é chegar em casa e meu namorado massagear meus pés, entendeu? E o que é engraçado nos meus relacionamentos é que assim. É, a pessoa fala, nossa, eu não ligo tanto pra pé, mas o seu pé é tão lindo. A gente entende, mas, olha, né? Mas com você já não aconteceu, não aconteceu na própria rua, assim, as pessoas, nossa, que pé bonito. Uhum, e né? Já aconteceu. Acontece. E eu, assim, eu, eu gosto de provocar, né? Eu, a gente aiana, é assim. Né? A gente é assim. E já aconteceu muitas, assim, inúmeras vezes de eu pegar alguém olhando pro meu pé. E aí a pessoa disfarça, né? Porque aí a pessoa finge que tá olhando pra baixo pra tentar não ser reconhecida. Tipo assim, ó. Não, eu não tô olhando pra você, é que eu tô olhando pro seu pé. Então dá pra olhar pro pé, porque eu tô olhando pra baixo. Mas a gente que entende, que tá nesse mundo, a gente sabe que tá olhando pro nosso pé. Sim. E aí eu pego. Eu no, no McDonald's da vida, eu pego. No, no, levanto no meu pezinho. Sim, no próprio meio do, da podolatria, tudo que remete aos pés. É, não sei se você conhece essa prática, mas tem... Eu vou fazer aqui um pouquinho para os fãs adorarem, né? Aqueles... Ai, Isso. gente! Aqui ó, tem a prática chamada dangling, que você faz assim ó. Que você faz assim, ó. Você conhece a dangling? Eu não conheço. Isso conhece. daqui é um modo de você seduzir, atrair e trazer a pessoa para você. Você Ai, que mostra legal. que você é podólatra você Gente, olha a curva do pé dessa mulher. É única, é única. Você não encontra mulher com... <laughs> é a com curvinha, curvinha de, de, de Santos. É a curvinha de Santos. Pode encontrar mulher com uma curva maior ou menor, mas igual não tem. Ah, então, aí, esse lado que você falou de... É, estigar ah. a pessoa que você percebe que é podólatra. Eu já fiz muito isso. Uhum. Por exemplo, lá no metrô, ou andando na rua, ou tá sentado em algum lugar, dá... Ah, você percebe que a pessoa tá olhando os seus pés? Eu gosto de fazer esse lado de provocação também. Você gosta? Adoro! É bem o que eu disse agora. Que aí eu pego a pessoa olhando e, tipo, a pezinha, essa pezinha, é. gente... <laughs> e aí, você, aí eu tô de chinelinho, dou uma levantadinha no pé, mostro a curvinha, assim, aqui, que nem exatamente isso daí eu não sabia, Danglinha é uma prática assim, <laughs> esse podcast bem... é uma escola, gente. Adoro, <laughs> adoro. Dangling é uma prática assim muito conhecida, é... em qualquer lugar do mundo, assim, as pessoas conhecem e é o que eu falo. Eu que trabalho com fetiche tem muito fetiche que eu não conheço, porque é assim, é um leque muito grande. Eita que essa submissa ela tá se deliciando aqui, gente. Carinha, chegou <laughs> uma pergunta aqui. A Cu quer falar. É. Chegou uma pergunta, Rivi, para você. O que, que não fetiche vale, para você? Ele vale tudo que é consensual e que não seja crime, porque fetiche não é crime. Então, uh, seguindo aí essas regras, para mim vale tudo. E para mim, sim, o mais importante é realmente o que a pessoa gosta. Existem pessoas que têm prazer em fazer coisa que a outra pessoa não vai gostar. Tem, né? E aí, para mim, não vale. para mim, porque não é consensual. A partir do momento que a pessoa gosta daquilo, a pessoa também tem prazer. Não Sim. é só você. E eu tenho prazer em proporcionar prazer. Então, pra mim, vale eu também. tenho também que seja consensual e não seja crime. E quando você tem prazer de proporcionar o prazer, você se remete também a fazer algo, mesmo que você não curte tanto ou nunca fez, mas para agradar o parceiro, a parceira, né? Sim. E a, o lance, tipo assim, eu sou uma pessoa muito dominante, eu sou uma pessoa muito feminista. Então, ah, quando ah, a gente fala assim, ah, é fazer para proporcionar prazer, a gente pensar, ah, essa submissão não é legal. Né? É, depende até certo ponto porque a partir do momento que você se permite testar eu fiz e não gostei você não gostou ok não faça não mais faz mais mas, pelo não faz menos mais. mas teste né? ai que graça tem de, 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 pisar em cima dele não tem tesão nisso Experimenta, experimenta, que nem você experimentar uma comida diferente. Você experimenta, é. você pode é isso não gostar, gostar com a criança. Como você sabe que você não gosta de arroz e feijão se tu não comeu? É, exatamente. Como você sabe que não gosta de broca, se você não comeu. É, exatamente. E por então, falar em gostar, e, e principalmente o gostar da fruta, como que você se descobriu assim no fato de você gostar de mulheres? Você já namorou homens ou sempre já, foi mulheres essa opção? <risos> <risos> tá, mas você, assim. Mas, uh -huh. é, o relacionamento mesmo, você já. A sua preferência? Tá. É, eu sou pansexual, né? Eu gosto de homens, mulheres, trans pessoas. e. É, pessoas, eu gosto de tudo, assim. Só que eu sou homoafetiva. Eu gosto e ultimamente só consigo amar mulheres. <laughs> eu não fui sempre assim, até os meus 17 anos eu fui hétero, hétero top. <risos> <risos> fui hétero, hétero top não, vai, nunca fui Mas eu fui hétero é, tive, tive meu primeiro casamento Casei, né, tive meu filho pilili, Depois eu já Eu entrei pro Nesse casamento eu entrei pro swing E aí eu percebi que eu gostava De mulheres, aí outra, eu, eu Eu experimentei, eu testei gostei, sabe? Porque eu falava que eu não é, gostava. É ótimo. Eu falava, ai, ah, gente, chota, que que é isso, pelo amor de Deus? <laughs> até experimentar, até estar tá ali, confesso, tive uma curiosidade, mas eu fui na, no, no quesito mesmo, vou experimentar. Experimentei uma, duas, três, quatro, cinco. Assim. Um <laughs> aí virou é, isso. Só que aí, assim, eu fui levando um tempinho, assim, de uma forma sem ser amorosa. Aí até conhecer mulheres incríveis, pelas quais me apaixonei loucamente. <laughs> e uma delas estou até hoje. Mas é isso. E você teve algum receio dentro de você sobre o que as pessoas vão achar? Sobre mulher? Uh, Porque a gente eu infelizmente tive... vive esse preconceito, uhum. né? LGBT? Eu tive em questão da minha família. Eu tinha, na época que eu me assumi, eu tinha uma, uma prima que já era assumida, né? Desde novinha, só que aí o que eu, eu tinha na minha cabeça, ela era desde novinha. Como que eu vou explicar pra minha família que agora é assim, falando no português mais claro, né? Que agora eu sou sapatona, que agora eu sou sapatona, você tem um filho, né? Se eu fui casada com um homem, como que eu explico isso pra família? Mas assim, foi natural. Porque, como eu já disse, minha família me respeita independente do que eu seja, independente do que fiz, independente do que faço independente do que eu vou fazer. E o apoio da família é tudo, né? E o apoio da família Muda é tudo. muita coisa. E aí assim, eu não cheguei, é o que não é meu orgulho, mas eu não cheguei, e falei assim, a gente, seguinte. Agora agora de mulher, entendeu? <laughs> não, não falei isso. Elas, é, o pessoal é que eu sou de uma família assim, só de mulheres, né? Assim, pouquíssimos homens. Ah, então aí elas foram percebendo que, quando no começo eu falava pra minha avó que eu ia, do... <laughs> eu ia dormir na casa de um amigo, que ele era viado, e ia ficar com a minha namoradinha, né? E aí levava meu filho também, a gente ficava junto, ele Passeava, ia dar rolê no centro, no shopping, e era minha amiga. Eu tava com uma amiga. É, até que assim, minha família foi começando a assim, achar estranho, né? Eu não, eu, não eu não costumava, eu não sou uma pessoa de muitas amizades, né? Eu sou uma pessoa de um ciclo muito pequeno, um ciclo social. E aí, eu lembro que eu levei no Natal uma uma namorada. E aí, foi que minha avó, assim, aí eu olhei pra minha avó, minha avó olhou pra mim. A avó sacou? A avó sacou. <laughs> a minha avó é minha mãe, né? Assim, eu tenho minha, eu tenho minha mãe, minha mãe é biológica, mãe de sangue, que tem contato, amo ela de paixão. E tenho a minha avó que me criou. Então, quando eu falo avó, é quem me criou, né? E... e aí ela entendeu né foi uma coisa assim meio natural infelizmente eu não cheguei a ter uma conversa séria mas foi, foi natural e foi, foi tranquilo fluindo, e né? eu não encontrei preconceito não eu encontrei muito preconceito em ciclo social porque era aquela questão ai só gosta de mulher porque né, teve decepções com homens. Ah, só gosto de mulher porque teve decepção com homens. O que com não homens. tem nada a ver, né? O que não tem nada a ver, gente. Hoje. É você se permitir. É, você se permitir. Eu gosto de homens, entendeu? Eu, só aqui de uma forma completamente sexual, nada além disso. Né? Eu gosto de dizer que eu gosto do que o homem tem no das pernas, só o que dá para ser substituível facilmente. Como assim, tá? Sim, com certeza. Concordo, número, <laughs> tá gênero certo. Com certeza. Ô, e, e desculpa, cá. Pegando <laughs> esse gancho, chegou uma pergunta aqui do Manuel. É, dentro do fetiche, hum. você prefere homem, mulher, ou dentro do fetiche não tem sexo? O importante é o prazer? Dentro do fetiche não tem sexo, o importante é o prazer. Porém, com as práticas que eu gosto, que são muito hardes eu gosto de dominar homens porque eu gosto de espancar homens <laughs> que gostam de ser espancados mas eu com a, é que assim eu gosto dos dois mas cada um eu gosto de ser de um jeito com a mulher eu gosto daquela coisa assim mais visual mais tato mais love uma vez é mais love né na cena a gente fala assim a cena agora é love a dominação <laughs> Então, como mulher, eu gosto mais love. Aquela venda, velas, chibari, mas leve, chicotadinha. E é isso. Agora, com homem, eu gosto de hard, né? Eu gosto de, de, de espancar e me divertir. Mas olha, bastante. eu vou te falar. Uma... Mas não, para mim, vale tudo, assim, sim. Realmente. Mas eu vou te falar uma coisa, assim. Eu tenho percebido pelo longo dos anos aí que eu fiz fetiche com pessoas. A mulher, ela tem, apesar do famoso sexo frágil, desculpa, uhum. mas isso é um termo errado. Não tem nada de frágil. Porque a mulher, ela tem uma força psicológica muito maior para suportar, por exemplo, uma chicotada, um tapa. Ah. A mulher, ela tem uma resistência ah, mais. Sim, sim. É que nem uma mulher fica E com ela uma se dedica a mais também. Ela está cuidando de tudo. O homem ah, do, adoeceu. Do questão de submisso submissa, para mim, tanto faz. Mas hum. assim, o Hard eu prefiro com o homem, porém, eu, eu percebi que a mulher ela tem é, é, resistência uma resistência maior. e Eu ela... é, tô aqui no, nas gravações você vê muito mais assim, atrizes de sub mulheres do que homens. E por falar em gravações, assim, me conta um pouquinho sobre as gravações, porque você não é uma atriz que produz só para mim. Ela não é uma exclusiva minha. Ela. Eu tenho o prazer, o privilégio de ter essa pessoa nas minhas produções, mas você produz em outros lugares também. Uhum. E me conta como que é a produção, desde ali da parte de make-off até a parte do vamos lá, gravando. O que, que você curte, como que você se sente à vontade, tudo bastante. isso. Eu, eu gosto bastante, eu me encontrei assim, sabe? Hoje eu falo que é, eu pretendo algum dia ganhar a minha vida só com as minhas terapias. Mas o fetiche... Eu não quero tirar 100%. Hoje ele é minha maior renda, confesso. Mas eu não pretendo assim ficar para sempre sendo ele a minha maior renda. Eu quero levar assim ele mais um tempo porque eu gosto, porque é divertido e eu encontro respeito, eu encontro é, valorização, reconhecimento. A pessoa ah, essa é assim, ai, que bacana, com o seu trabalho, que legal, que prazer te gravar, entendeu? Graças a Deus você não que fala assim de <laughs> mim. E nunca tive problemas no pornô, já tive é um dos motivos também de eu dar uma afastadinha, mas no fetiche eu nunca tive problemas, eu nunca tive, não tem ninguém assim, eu, às vezes acontece de né, você ver uma garota, ah, eu não gravo com fulano, eu não gravo com fulano, com ciclana, não gosto de tal produtor, não gente, eu graças a Deus tive a sorte de é, eu gravo com todo mundo com todas as subs, todos os subs, todas as domes, né? É, nunca gravei com, com dom homem, né? Acho que é diferente, né? Outra, outras lojas, etc. Mas, é, para mim, é divertido e é super prazeroso, mas principalmente por essa questão do reconhecimento. É, eu sei que esse reconhecimento é devido eu fazer o meu trabalho bem feito. E trazer o meu trabalho bem feito É devido de eu gostar do que eu faço <laughs> É, quando a mas... gente coloca o gostar, gostar Tudo flui melhor, né Mas é que nem onde a gente tava fazendo uma cena de balão Super bacana, super divertida Aliás, aqui, não ó. cortando você Mas eu quero dar um abraço, pessoal, do Luners Que abrange, que é do balão Que abrange hum, o mundo inteiro hum, verdade, Eu ia até é? trazer um balão hoje, acabei realmente Esquecendo que eu saí na correria Mas eu vou ter a oportunidade de trazer um balão Pra, pra gente isso. estourar aqui né? é, é para estourar com o pé. e aqui, ó, a câmera aqui, estourando aqui E se você quiser <laughs> acompanhar esse filme que ela gravou para pra Karina é, Cruel ontem, você pode estar acompanhando no site karinacruel.com. Uhum. É, acompanha para você entender um pouquinho sobre esse fetiche que abrange um universo inteiro, assim. Mas nossa, tem te muitas imagina. pessoas que gostam do você já falou fetiche sobre de isso balão. Aqui? Do balão, não. Inclusive, eu quero trazer o balão para a gente estourar. Que assim, a prática do balão, as pessoas não têm muita noção do que ela representa, de verdade. É, e e é, uma, é um assunto que eu, eu quero sim levar para as pessoas. Porque isso. o balão ele vem já da infância, né? Não é legal quando a gente vai fazer uma festa e tem ali aqueles balões, é um momento divertido. Então as pessoas que curtem de verdade o balão, ele inicia ali a partir da infância dele, que lembra momentos gostosos como uma festa, um aniversário que tem o balão, e aí eles aprendem a ter prazer por aquilo. E lembrando que isso não é Desculpa o termo, é, aquelas coisas assim que são, não é fetiche, é coisa de maníaco, se chama parafilia, né? É, não, mas não, e o balão não, tem, não, não é. É, porque eu já ouvi pessoas falando assim: ah, isso daí é, não, coisa de é maluco. Não, ele é inclusive puxado muito, uhum. extremamente para o lado sensual, né? Que é, eu até tirei algumas fotinhas de vocês ontem, porque fica muito bonito uma mulher seminua. Com vários balão colorindo o ambiente e a beleza dela ali. Uhum. E aí, falando dessa cena que a gente fez ontem... É... é uma coisa que é o meu fetiche? Não é. É uma coisa que me dá tesão, tesão, tesão... Não é, mas é, é, é aí que vai também a, a, o meu tesão, né? É entrar no mundo daquela pessoa, né? Isso. De imaginar, tipo assim, quem tá assistindo, o que, que essa pessoa quer ver? É o se entregar, né? né? É o se entregar. Então, eu consigo fazer isso no fetiche, quando eu consegui em outras profissões, e aí, de, é, conseguindo fazer isso, eu encontro, assim, as, a, a, reconhecimento e valorização, sabe? Sim, mas é, a gente que produz, tanto para quem está atuando quanto para quem está dirigindo uma cena, é, a gente se submete também a fazer algum tipo de fetiche que a gente não leva para a vida, que a gente não curte. Porque aquilo ali é uma produção, é diferente da vida pessoal. Eu, na vida pessoal, tem várias coisas que eu não faço, que eu já fiz filmes. Mas o fazer filmes, eu concordo, número, gênero e grau, com você, que a gente está fazendo para agradar o público e pra gente se autoconhecer também, pra ver se a gente vai gostar daquilo e ou porque, não. porque, gente, o fetiche é muita coisa, muita. assim, você pega um dicionário de BDSM, é, é muita, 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 muita coisa, então tipo, é impossível gostar de 100% tudo, é. é possível praticar quase em tudo, né? Mas é impossível gostar de 100% tudo. E <laughs> a, dúvida, a dúvida que não quer calar aqui, Reivi, é. como separar a terapeuta holística com eu vou te falar o que tá escrito aqui, tá? tá? Com a empoderada no fetiche. Eu acho que empoderamento na terapia também existe. Mas como é porque... que você separa? Na verdade, não é separar. Porque assim, você tem que separar, porque eu não vou praticar o um fetiche na hora que eu vou benzer uma pessoa. Sim. Né? Eu não vou, eu vou dividir esse sexual. Mas em questão do empoderamento, não. Não é qualquer pessoa aqui, ó. Aqui, nessa sala, quem vai conseguir benzer uma pessoa? Quem consegue me passar um banho espiritual, energético, para mim curar o meu descarrego, assim, para descarregar, pra curar meu amor, que meu amor próprio, que tá uma merda? Quem é que consegue? Me é. Dá dar um exemplo. Ah, meu colega ali que acabou de chegar. <laughs> mas o seu papel mas, você consegue é, abrir a mente não, é da que, pessoa. Aí, aí, aí o que, que acontece? Não é todo mundo. Mas certo? você consegue separar o então, um personagem da terapeuta. Consigo, mas assim, o que eu quero dizer é que esse empoderamento na terapia, ele também existe entendeu uhum. o que sim, ah, então sim. tipo assim como não é qualquer pessoa não é qualquer pessoa que consegue praticar todos os fetiches consegue gravar qualquer fetiche certo? certo então existe um certo empoderamento mas até mais além mas na terapia também não é qualquer pessoa que vai fazer aquilo porque eu estudei para isso eu pratiquei muito para isso eu participei de inúmeras imersão para né imergir nisso daí também então tipo assim é o empoderamento também existe só que o empoder, só que o é um empoderamento é diferente né? O empoderamento na terapia é aquele assim: o que você precisa, eu posso te ajudar. Sim. Vem comigo, né? vou te dar da pessoa. Agora, na no fetiche, né? É o que, que você quer? o <laughs> que, que eu gosto, o que vamos fazer, eu decido, eu vou escolher, Sim. né? É uma coisa completamente diferente. Mas como eu consigo separar vai esse mundo uh, sexual, né? Com uh, esse, uh, com as terapias, com essa forma mais energética, né? É a questão de quem é mãe aqui? Você, eu, tu é mãe? Tu é mãe também, né? Uhum. você também? Não, tá. Temos algumas mães aqui. Vocês são mães o tempo todo? <laughs> a gente tá sempre ali, meu Direto filho diretamente né? sim mas, é, mas assim, uhum. a, a, a aqui, tipo tô sendo mãe aqui, aqui agora eu continuo sendo mãe, né, sim. eu sou mãe não tem é uma coisa, mas somos mães o tempo todo somos mulheres, é. somos pessoas é, tá. que temos a nossa vida eu também não sou dominadora 100% sempre, sempre, do tempo no meu relacionamento meu até relacionamento porque assim, de dia -a -dia. tem pessoas que se tornam você tocou num ponto bem legal porque tem pessoas que se tornam, não é só mulher, é pai ou mãe, e aí deixa de fazer as suas fantasias, porque quer viver a vida só da criança e essa criança, Ei. ela tá sendo criada para o mundo. Essa é a verdade. Então você não pode se deixar de lado só porque você é mãe. Né? pelo contrário tem você pode até passar depois esse tipo de educação para criança uhum. eu mesmo eu tenho minha adolescente e ela tem a base de que eu trabalho com fetiches e eu quero passar de uma forma leve para que ela tenha orgulho da mãe não vergonha hum, não é vergonha exatamente as pessoas me fazem muito essa pergunta aí como você leva o seu trabalho com o seu filho né eu tenho meu filho atualmente tem cinco anos agora ele não tem que, não tem que explicar nada sim, ele já tem sim, cinco anos tudo no seu tempo mas é, eu crio ele pra futuramente ele ter orgulho da mãe dele Sim. e não vergonha né porque ele vai saber que uh, coisas que eu não me orgulho de ter feito no passado foi para sustentá-lo né? E o que eu ainda faço hoje é porque eu sou uma mulher e gosto do que faço e tenho que ser respeitada. Porque sou mãe dele. Sim. Exatamente, <laughs> você tá certíssimo. Eu tô olhando essa coleirinha aqui. Então, qual o acessório aqui que você gosta, que você que te atrai? Que eu gosto são todos, Deixa eu colocar uhum. meu pezinho aqui. Tem atrás né? de você também, tem venda: mim, tem mordaça, tem é, máscara, ah. tem algema, chicote. Esse chicote aqui, ele já testou tantos corpinhos. <laughs> Tem algum acessório aqui que te atrai, ou Rebigão? Aqui, todos. Todos. <laughs> todos Absolutamente um todos. Inclusive essa coleira aqui, olha, é personalizada. Ela é, no... ela é nova, né? Eu não Cacuil, vi ela outros, mandei eu personalizar como um teste, mas é. Não que Adorei. quer uma coleirinha personalizada. Inclusive, um não já aproveitando o gancho, para quem quiser algum item personalizado, né? É, tem as almofadas da Karina Cruel, tem os quadrinhos, né? Que você pode tanto é, solicitar o da marca Karina Cruel, como também um personalizado para o seu lar, sem marca nenhuma, né? O modo que você escolher. É, entra no site e confere, umadecorações.com.br né é, são itens para sua casa para você presentear para os fãs. fãs enfim para todo mundo <laughs> eu gostei da mordassa a mordaça, pode é, é ah, Sabe, será Essa que ela é grande né uhum. <laughs> será que cabe só para fazer o teste, para não deixar a submissa com a mordaça aqui, para as pessoas é, não julgarem. Né? É. Porque, infelizmente, é, eu as pessoas acabam julgando, né? Aquela brincadeirinha. Aceita a submissa, fazer uma leve brincadeirinha, a gente eu tirar depois eu a sua mas mordaça? Eu sim, mas vamos perguntar é, um de um novo Para todo mundo ouvir, né? Assim, é, que aceita, não aceita, aceita. Aceita, aceita, <laughs> aceita. Por favor, por favor. <laughs> Ai, essa submissa é uma pessoa maravilhosa, assim. Linda, é uma pessoa né? que eu levo pra minha vida. E uma coisa que eu acho muito interessante... No, é, no modo de ser dominante, submisso, é a relação de coleguismo, né? Que existe de respeito, Que ninguém vai sair batendo em pessoas que não gostam de apanhar, né? É, é tudo consensual. É isso que eu acho interessante no nosso mundo que diz que é um mundo de louco, mas que eu vejo que é um mundo super normal. Porque não, olha a cara nela, eu tristeza. mesma, quando <laughs> eu entrei pro fetiche, antes, eu vou dizer antes de entrar <laughs> pro fetiche, tá perfeita. <laughs> Eu achava que eu era meio o ET da história. Hum. E aí, eu fui vendo que tem várias pessoas Tenho que ideia. gostam das mesmas coisas que eu, né? Eu, menina, eu já fiz cada fetiche estranho. Você já fez alguns fetiches estranhos? Eu já cheguei, inclusive, é, pessoas que eu peguei Não, amizade... Vamos assim, uns três minutinhos, depois eu tiro, gente? <laughs> pessoas Enquanto que eu peguei você a amizade... Enquanto galerinha também. Eu achei ela colocar. muito linda. É, ela deixando, você pode tudo, meu amor. Pode Pessoas que eu já fiz fetiches diferentes e que ficou pra história na amizade mesmo, que ficou aquele respeito. Um dos fetiches diferentes que eu fiz foi o de engessar. Ingest... De do... Você já e tem conhece? Um nome pra isso? Sim. MT, com certeza. Sim, a é do cast fetiche. Você... você já fez algum tipo de fetiche diferente? Esse, esse meu amigo, ele engessou meu pé. Até a perna, assim, ó, engessou. Pois é, quebrou no mesmo dia? Então, ela, ele tem um sentido, né? O, o do gesso, ele tem um sentido é, que significa o quê? É você meio que mobilizar. Quando a pessoa está engessada, ela fica um pouco hum, mobilizada. mobilizada então, às vezes, até numa rua você encontra alguém engessado, não necessariamente que ela está engessada porque sofreu algum acidente ou porque precisou. Nossa, pode ser que senhora, ela agora nunca mais eu lá consegui ver fechete. o gesso, vocês sabem? <laughs> lembrar disso. É, pode ser que ela esteja engessada. <laughs> Nada, e porque é só, tá fazendo vi, de alguém ou dela própria. Nunca nem vi, confesso. E você, em tem questão... Manda pra gente. Aí manda, que manda. Que, é o que peixe? você achar, assim, tipo, eu duvido que elas vão saber disso. Manda pra gente, é? <laughs> gente, eu adoro. Gente, esquece de dar dedada no canal, viu? Não deu dedada em alguém, dá não dedada tomou dedada, no canal dedada no canal. Aquela dedada no canal, <laughs> pensando que tá dando dedada em outro lugar. <laughs> Agora vai vale todo mundo correr dar dedada. A dedada é maravilhoso. Ai é que Lidia, eu gosto disso, gente. Assim quando a pessoa ela gosta, ela ela deixa né, ela permite é consensual, mas é, é aquele é, aquele poder, sabe assim. E eu é... acho que esses <laughs> acessórios ela, eles dão uma incrementada né, assim como existe no relacionamento baunilha né, que é o termo que a gente utiliza que é o tradicional. É, existe também os baunilha que vão numa sex shop, por exemplo, comprar um chicotinho, não é um? É, poderoso, não é um. É esse? Mas é aquele chicotinho. Porque o chicote não é o chicotar só. É você passar no corpo e ter a sensibilidade É que, no que nem as corpo. facas. Eu Sim. tenho fetiche por facas. Então, tipo Mas não assim... é que você sai assassinando as pessoas. É. Gente, vamos entender. Não tem por como. Favor. Na verdade, não tem como, gente. Tipo assim, o fetiche. <laughs> <laughs> Difícil rica mordança, né? Vamos tirar isso tira daqui, ela tá muito da grande. Coitada tá muito daquela querida. É, ela tá. Vira pra no, mim, meu amor. Ter por faca. Então eu não, vou, eu não vou sair enfiando faca nas pessoas. E mesmo de alguém que vai praticar consensualmente comigo, ela, eu também não vou enfiar facas nela. Entendeu? Então. Eu... <laughs> Bebe uma aguinha aqui, ó. Bebe a minha aguinha aqui. <laughs> Que eu tô secando o álcool e tô deixando a água é pra ela trás. ela pensar que ela tá do lado de uma pessoa louca. Como que é esse fetiche? Como que ele nasceu em você? O que, que aconteceu? Ah, esse daí eu confesso que foi uma certa influência da minha namorada. <laughs> Mas, assim, o, ele começou a partir do momento que, assim, que eu comecei a, a trabalhar bastante aqui em São Paulo, né? Eu sou do interior. E aí, algumas tentativas de assalto, eu falei assim... Caramba, eu tô cansada disso aí, né? <laughs> Mas eu tô sempre andando sozinha na rua. Aí eu comecei a ter sempre um canivete comigo. E aí por proteção, né? Não é crime eu ter meu canivete. Aí, novamente, aquela sensação de poder se alguém mexer comigo pode levar vai dar Defesa, merda posso parar gente. na cadeia vai mas vamos defender Sim. e aí começou assim nesse nesse sentido de tipo é, me sentir de uma certa forma com o poder com elas e aí gostar do da sensação e do tato que nem você falou é você não precisa chicotear Sim. mas passar o chicote aí aquela sensação de tipo eu posso fazer eu posso chicotear mas não eu só vou passar posso te enfiar uma faca, mas eu não sou louca, eu não vou enfiar. É, é isso mas mesmo. eu posso. É isso, Então mesmo. é você passar, né, realmente a faca. Ou que nem eu tenho uma butterfly que ela tem assim. Um... Ela é bem fininha no, no comecinho. Então, assim, você pode realmente ir passando por aqui. E aí, quando você passa a faca, você faz a mesma coisa que uma unha faz. Deve ser legal né? você fazer esse tipo de fetiche com a pessoa usando uma venda também, inclusive. Sim, porque aí a gusto e, e a é sensibilidade. E é mais né? gostoso ainda. Mas é mais gostoso e aí tem essa, a, a faca é uma coisa assim que é não sei dar nome para isso mas é, eu gosto não só de né fazer nas pessoas mas eu, às vezes eu acho interessante até em mim mesmo, porque não sei explicar, mas gosto. Apesar de que quando a gente faz em nós mesmos, tem algumas coisas que a gente não sente, né? Por exemplo, você já tentou se auto-fazer cócegas? Não, não, sente? não sinto. É, já tentei, mas não, não sinto. Sabia que tem e... pessoas que curtem cócegas também. Sim, né? tem filmes assim, né? Eu Chicle. ainda não fiz filmes de cócegas, confesso. Mas acho que você é uma produtora que faz, né? É, sim. é E acho que não sei mais Chicle. alguém. Mas enfim, é, a cócega eu, eu eu entendo, eu entendo, porque realmente é algo. Eu sou uma pessoa que sinto muita, muita, muita costa. Eu não consigo fazer em mim sentir, obviamente. Mas eu sinto bastante e eu acho que é torturante demais. E já vi muitas gurias pegando e falando assim. Eu acho que a costa está entre as piores torturas. Ela é do BDSM, inclusive, as pessoas que curtem o Shibari junto, né? De oh. amarrar a pessoa, porque aí você está imobilizado novamente e aí a pessoa Faz fazer cócega fica mais excitante né mobilizar pessoas me excita eu acho bem bacana dentro do meu relacionamento é... só nesse também outras não vivi isso ela conseguiu isso não sei como também mas eu sou submissa também domino sou submissa ah, e me dá prazer às vezes assim, né? Ser, é, com umas cordinhas, umas algemas e às vezes até assim o um projeto é, é, o que eu acho muito excitante é usar o que você tem no momento. Você, ah, mas eu vou ter que comprar um, isso, isso e aquilo para poder praticar BDSM? Não. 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 Eu, eu quase nem tenho. Eu tenho esses acessórios, nem mas só fala, eu Nem que dá pra imobilizar? Uso. O meu acessório real é meu pé e minha mão. <laughs> Ele Quer já faz mais parte do combo. Que mais que isso? É, o acessório, até o toque, se quiser puxar algo pro lado, não digo nem de bater em pessoas, nada disso. O pezinho tá muito vazio. A o parte da sedução, eu acho que você podia colocar esse pezinho em cima da mesa para pelo menos uh, chamar mais as pessoas aí lá não, usar. e aproveitando esse pezinho, como é que a gente faz para te achar, seus contatos? Eu queria, eu ia falar sobre né? isso para a gente pode oh, colocar yeah. aqui o seu Instagram? Pode, pode sim. Coloca aí. O meu Instagram, pessoal, peraí. O que a gente mais. pode divulgar, uhum. que é... a gente coloca aqui na tela. Pode pôr aí, é o venus__touro, é o meu Instagram. Só que o meu Instagram, ele é completamente pessoal mesmo sendo aberto, mas em questão de tipo... Já derrubaram contas minhas, então eu perdi a paciência com o Instagram. Infelizmente, o Instagram é uma pessoa virgem, sabe? Não pode postar nada lá. E o meu trabalho, né? Ele é bem assim... A minha vida é um livro aberto. Eu já perdi o Instagram por postar pés e remeteu a nude. <laughs> Entenderam como que é? é? Então, ele é pessoal, mas assim... Quem é meu fã, quem gosta de me acompanhar... A gente tem um monte de coisa lá. É uma diversão. Ah uh, eu aí quem, quem quer fazer uma sessão né quem quer acompanhar o meu trabalho aí vai pelo Twitter que é o rave underline Girl aí é, é mais o meu trabalho mesmo entre em contato pelo uh, eu tenho uma minha loja de produtos naturais e terapêuticos e ritualístico que é miração terapia. Aí você encontra como arroba Miracão Terapia. E o meu site, que é www.miracãoterapia. Miracão, porque não pode ser cedilha e o ano, né? Aí é miracãoterapia.com. Eu e... quero abrir a tela aqui, pelo menos do, do, do Instagram. Instagram Vênus, underline, repete. em touro. Tem. Que As pessoas conseguem acompanhar. É... E eu tô produzindo um Instagram, um Instagram não, um Twitter fetichista só voltado ao meu trabalho, porque eu ando, né, muito nessa vibe. E logo mais eu vou estar tá lançando. Olha, tá desatualizado, gente, já tem 23. <laughs> Essa pessoa é maravilhosa. <laughs> Aqui, ó, meu pequenininho. Quem vê tá essa pessoa ver? zen não acha que ela. Pode tem mais foto dele pra cá, Que pra ela é sádica. Não, não, não imagina. Não imagina. É, é o Rave, gente, vem da Rave mesmo. Sou apaixonada por Rave. Aqui tá eu na Rave. Sou apaixonada por festival, sou apaixonada por Rave. É bem sua cara mesmo, né? <laughs> é, combina Mas muito. Meu assim, com ascendente é em pessoa. gêmeos, então, assim, eu gosto de conhecer o mundo, sabe? Esse é meu pivete, meu bebezinho, coisa mais linda do meu mundo. <laughs> parece comigo gente ele é, é lindo maravilhoso tanto quanto a mãe <laughs> perfeito e é isso é um pouquinho de mim eu coloco assim pouca coisa que nem esses dias eu apaguei mais a metade do meu feed por medo do Instagram derrubar porque essa é a minha conta mais antiga que é a minha pessoal antes ela era fechada então e... ela tem assim é coisinhas de nenenzinho do meu filho sabe então eu falei eu não quero perder fiz até um destaque lá no comecinho ó, é o primeiro destaque eu falo que eu tô cansada de perder Instagram cansada de tipo derrubar em coisas banais etc e então, aqui, ó, tipo, uma coisa boba. Aqui, ó, tô num barco, entendeu? Aí vão lá e derrubam a foto. É um, monte um pouco coisa. de cotovelo também. É, é né? vamos de cotovelo. Pessoal, vamos, uh, vamos uh, seguir. Ah, o Instagram, as redes sociais dela. Segue o Twitter e a minha loja, gente. Ó, clica aqui, amor, no Miracão Terapia. Essa é minha loja. <laughs> Segue isso que eu vou ficar feliz. E se você... Agora, quem quiser do meu trabalho, assim, como Domi, aí vai pro Twitter mesmo, que lá a gente, a gente fala sobre bastante coisa. Lá você entra em contato, lá você vai saber sobre sessão. E o meu Twitter fetista, ele tá, tá sendo produzido e lá vai ter bastante conteúdo. E atualmente eu tenho um OnlyFans. Tá, pessoal? É só entrar no link que está na bio do Twitter. Ah, essa é minha lojinha, são produtos naturais, é terapêutica. Ela também maravilhosa entendeu? esses produtos. E <laughs> ah, eu ganhei um de presente Meu ontem. Entender. Maravilhoso, gente. É sério, vale a pena você adquirir. Porque coisas naturais, assim, fazem muito bem pro nosso bem-estar, pro nosso lar. nosso traz lar. Traz energias boas pro mundo também, né? Pro eu, mundo. pelo menos, eu tenho essa pegada é, sustentável, né? Sim, conheço só. Então esse seu lado. é tudo. Né, tudo ecológico, sustentável, é super bacana. E vou ter a falar do Only, né, que a galera vai achar mais interessante. <laughs> tem o meu OnlyFans, ele tá no link do meu Twitter. Daí você clica lá, lá tem bastante conteúdo fetichista, de leve a hard, tem bastante coisa do meu pessoal. Ah, bastidores de gravação, é bem raro mas acontece, <laughs> e tem bastante coisa lá, e vocês acham bastante coisa bacana. E você, tá <laughs> gostando? Tá gostando dessa nossa conversa? Tem alguma pergunta? Cadê a pergunta? Aquela combo, Pix Power a Cadê a Pix Power? <laughs> a Pix Power ganha uma foto exclusiva do pezinho aqui é, <laughs> né gente? Pelo amor de Deus é maravilhoso. Ei. Passa a sua pergunta vamos aproveitar o tempo que nós temos, né, que é curto Ao é vivo, um tempo gente. que passa Oi. muito que rápido, delícia. ao vivo, <laughs> ao vivo e a cores aqui, esse pezinho maravilhoso. que a Ele veio tá vermelho para combinar <laughs> com o com podcast, ó, vermelhinho. Mulher matadora, né? Mulher matadora. Eu sou... Mulher <laughs> essa eu, hoje eu estou sem esmaltes, né? Porque eu, na na eu, eu estava com esmaltes, mas eu tirei o esmalte que eu vendi, meu algodão com esmalte. Ai, <laughs> que tudo! Que tudo! Vocês entenderam como é tão aberto e complexo? E que tudo é Normalizado e divertido. Pensa, Sim. a sua vida tá lá sem graça. Você vai conseguir se divertir com um pedacinho de algodão. Para que ter vergonha disso? Isso você é consegue se divertir Esses com um dias pouco, atrás poxa? Eu vendi, eu não sei se você soube, eu vendi o um par de meias, mas ele foi podre, assim, pra pessoa, sabe? Porque eu tive que usar <laughs> quase dez dias, assim, o mesmo par de meias. Pra conseguir ficar com chulé também, é né, amiga? eu não amiga? tenho. E aí, ele ainda chegou a falar pra mim, quando ele recebeu. Beijo, Léo. Um beijo pra você. <laughs> quando ele recebeu o par de meias, ele falou assim, mas tá com cheiro de perfume. Eu falei, meu amor, <laughs> é <o> meu cheiro. <laughs> recebemos um Pix. Aê! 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 Pix. Perunda, pix. <laughs> Pergunta é a a Pix. Pergunta A massagem que a Rivi faz. Que Oi? é a sua massagem. A sua ah, massagem que você qual faz? é a, a sua ah, massagem, a área que você faz, que você é especialista. Não, gente, eu sou terapeuta, mas não é massagem. Eu não sou terapeuta. Não sou massoterapeuta, Sim, que aí é massagem. É, é diferente. Ela trabalha ah, com o lado psicológico da pessoa. Não, é, massoterapeuta não é massagem. É. Terapeuta, tá. eu sou, eu vou cuidar. Sua depressão, sua ansiedade, se você tiver com encosto, se você tiver é, com a sua vida, com seus caminhos fechados com a sua prosperidade aí offline <laughs> assim quando você tiver com essas questões com chakras, espirituais né? exatamente com os chakras e eu sou terapeuta natural então eu vou te curar de uma forma natural né eu vou usar o poder das ervas eu vou usar a natureza o poder de mama para te cuidar então é uma e quando você começou com esse lado terapêutico assim é, foi a princípio para ajudar a pessoa se autoajudar ou os dois ah, eu sou. Eu sou macumbeira, né, gente? Eu sou do candomblé. Então, assim, isso já vem. <risos> <risos> então, assim, é, na minha religião, isso já, já tá, já é frequente, né? E aí eu percebia que eu tinha uma dificuldade, às vezes, de entender com, por outras pessoas, porque a quem já sabe tem preguiça de explicar para quem não sabe. Então, eu falei assim: quer saber? Eu vou aprender sozinha. E aí, eu fui buscar. Isso foi na pandemia. E isso me serviu como um, um, uma terapia ocupacional. Aprender sobre o mundo vegetal, né? Aprender sobre as ervas, sobre as plantas. Porque tem uma coisa que a gente fala. Sem sem planta, não, sem folha, não tem orixá. Então, assim, é, é o nosso lar é não só a nossa casa. Mas é o nosso corpo, é a nossa mente e é o nosso planeta. Sim. Então, aí eu... eu Descobri tudo isso, né? Eu fui estudar a princípio para me agregar na minha religião, só que eu amei, eu me apaixonei. Se encontrou, eu me encontrei. E falar que é um ramo que dá dinheiro, ai gente, tem gente que ganha muito dinheiro com isso, mas leva um tempo, sabe? E eu faço isso hoje porque eu amo. Porque é a minha vibe. Mas minha quando praia. a gente coloca o amor à frente, o dinheiro ele vem na consequência. Sim, do o dinheiro vem na consequência, amor, né? Exatamente. Não Mas você tem essa. um espaço, Envy, ou não? O um quê? Como é que eu faço? Você tem você um espaço? Você tem um espaço que é? as pessoas não, podem não. adquirir não. produtos ou. Então, é pessoas... Aí é que tá. Eu não escolhi, é, eu não escolhi é, atender o público. Eu escolhi hum. fazer produtos para, os, para as pessoas, né? Só que aí a pessoa me procura e eu faço ali. É, ela olha, eu estou com X problema. Eu não escolhi porque eu já faço esse trabalho na minha religião, né? Com a minha mediunidade, com os meus trabalhos lá na minha religião eu já faço isso. Já faz parte de É, você. já faz parte de mim. E então assim, é, ah, olha, Pã, eu tô com uma ansiedade assim, tá me atrapalhando, não tá me deixando legal, tá? Meus dias estão tá sendo muito complicado. Aí eu vou ali e produzo tudo que ela precisa para ela se cuidar. Sozinha, ela vai fazer aquilo lá uhum. sozinha. Só que aí eu vou deixar tudo pronto para ela. É tudo certez, certeiro para ela. E vou ensinar ela a utilizar aquilo lá, né? Mas e, e o tarô? Quero. As ah, tá. O tarô. Para o tarô. É, eu sou taróloga, gente. Mas eu parei de atender. <laughs> Por quê? Eu escolhi. Ah, no momento, eu escolhi, devido também assim, né, é, a vários acontecimentos, eu escolhi trabalhar com o tarô de uma forma voluntária. Então não hum. adianta você falar, viu, ó, vou te dar X dinheiro, abre o jogo para mim. Não, eu não vou abrir. Eu vou abrir se eu achar que você está precisando, e aí eu vou abrir para você. Eu vou abrir também se você é. Olha, eu acabei de fazer um Pix para talong. Foi X, independente do valor. Você pode me abrir o jogo pra mim, abrir o tarot pra mim e, e me ajudar com tal questão? Aí eu abro. Aí tem várias ONGs na minha cidade que já me conta, já me entram em contato comigo. Olha, o fulano vai entrar em contato com você. Ele fez tal doação. Você pode atender ele? Posso atender ele. Aí eu atendo hum. na minha casa ou atendo online também. Mas, agora, se você quer jogar tarot comigo, faz um pix bem bonito pra alguma ONG e me manda que eu vou isso. te atender. <laughs> então, eu não escolhi trabalhar com isso. Eu, o que que acontece? É, eu sei trabalhar com o público, mas agora eu não tenho tempo para me dedicar com isso Porque as minhas contas precisam ser pagas, meu filho precisa, a escola do meu filho precisa ser paga e etc, etc Então eu ainda <laughs> levo, né, o meu trabalho fetista aí mais né, nesse atendimento ao público E quando eu puder me dedicar a isso, aí eu vou atender o público é, mas você dedica, você... faça tudo o que você gosta, né? Você já tá num é. bom caminho aí. aí tra... Fazendo os produtos é onde eu encontrei uma Sim. forma de, de, de juntar tudo, útil agradável. Você é maravilhosa, é uma pessoa admirável. E tem um número de fãs, assim, muito grande. Pessoas que falam super bem. É, clientes que pedem custom vídeo também. O custom vídeo é o um filme personalizado. Inclusive você, se você quiser um filme personalizado com a Revigão Estamos aqui para isso, né? Você pode procurar diretamente no meu e-mail, que eu mesmo vou fazer questão de responder você: carinacruelproductionshotmail.com. E você pode mandar para gente. E você pode mandar pode do jeitinho que você quiser, viu? Que a gente faz. Exatamente. Né? A gente já fez cada um, né, cara? Exato. O, o filme personalizado, <laughs> ele é um filme pago, obviamente, mas você pode pagar pelo PayPal, você pode pagar por Pix, tem vários modos aí que você pode estar tá, é, pagando o seu filme personalizado e vai Ser um prazer enorme estar tá fazendo um personalizado com essa pessoa maravilhosa. <laughs> você é linda. E inclusive é, o, eu tenho muito um privilégio muito grande de ter conhecido a sua pessoa. A gente conhece um número muito grande de pessoas nesse meio, é. né? Mas assim, todos se tornam colegas, mas amigos mesmo que a gente leva a vida são algumas pessoas, né? E você é uma delas, assim, como referência de que todo mundo fala bem de você. Ai, que né? que... Todas as pessoas, seja quem vai atuar contigo ou da produção, é, fãs ou clientes. Eu não tenho um exemplo de alguém que fala qualquer coisa que, é que remeta nem ruim ela, de você. Ó, se, eu, <laughs> se alguém falar, você suspeita. <laughs> e aí, de quem falar mal de mim, hein? Eu fico muito bravo eu mesmo, eu nunca gostaria de despertar o lado cruel da Karina Cruel. É, a Cruel, ela é brava, muito brava. Pra namorar chegou. cruel deve ser difícil, né, colega? <laughs> Gente, meu namorado tá aqui no fundo, ele tá quietinho, <laughs> pianinho, tá quase de joelho, mas aí como ele não é submisso, então ele não está de joelho, mas ele está aqui acompanhando. Né, porque eu falei, é, deve ciumento. ser difícil. Aí ele. <laughs> Mas é um podólatra e ele tá engrenando no meio, assim, né? Dos fetiches. Eu tô apresentando várias coisas para ele, pra ele tá conhecendo mesmo. E com, até no próprio relacionamento, eu gosto de quebrar tabu e de abrir o leque da mente da pessoa, né? Porque às vezes a pessoa, ah, curte um pezinho, mas aí faz uma coisa diferente com essa pessoa, já é um fetiche a mais que você vai plantando a sementinha, uhum. né? E quando você já tem um fetiche, você já, já é até mais fácil. Ontem mesmo eu fiz uma sessão antes da nossa gravação, e ele falou assim: é Ah, é que assim é, eu só tenho um fetiche, eu só quero assim te cheirar, sabe? Porque eu gosto de cheiro. Isso é uma coisa super comum, até, assim, Sim. de se encontrar. Ah, eu gosto de cheiro, assim, sabe? Mas eu não sou fetista Não, eu nem gosto de nada, não. E que não sei o quê. Eu gosto de cheirar, assim... Porque ele falou, olha, não fica passando perfume. E o do cheiro tem é... as duas, né? Tem o cheiro Normal, que é o natural, você fica suado. E tem o cheiro de perfume. cheiro fedida, né? Isso, de, tipo isso. assim, de não tome banho, tem né? Tem os dois. Tem os dois. Ele gostava, assim, do natural. Ele falou assim, olha, toma banho de noite. Quando você acordar, não precisa tomar banho, tá? <laughs> Aí você vai, assim, mais natural não passa desodorante não passa perfume vai natural Naturalzinho. E aí ele gostava do natural aí a, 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 Eita, eita. É assim. não tem submisso assim outras produtoras que ele fala se for sem tomar banho eu pago 50 reais a mais eu já, eu, já aconteceu comigo de eu vender uma calcinha usada de, é de... tipo uns 15 dias de uma eu já vendi para o mesmo cara uma semana usando a mesma calcinha e já tempos a mais também porque o que aguça eles é a questão o do cheiro aí é, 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 que nem eu falei antes é mais cedo mais cedo, Ai, cedo. <laughs> é todos os fetiches ele tem o lance de ser nível é, leve moderado a hard aí o cheiro Cheirinho normal. Ontem, o que sempre acontece comigo. Aí, né, eu coloquei assim o pé, assim, ele. Ai, você não tem cholezinho, né? Eu, é, Aí ele falou assim: Nossa, eu não gosto de pé, mas seu pé é lindo. Aí você vai vendo a pessoa se abrindo, assim, né, para mais coisas. E meu, como isso é gostoso! Como é bom, assim, você se abrir. Como é bom você é, é, quebrar os tabus dentro é. de você. O lance de você. Só porque você descobriu um gosto, não quer dizer que você vai contar para todo mundo e você vai entrar no Twitter e falar, alô, Brasil, olha, eu gosto disso, <laughs> não, Sim. vai ali, você é entre quatro paredes, né, o importante é você se descobrir, porque que graça vai ser você viver o resto da vida fazendo 100% da mesma coisa, não é só no fetiche, mas Até é tudo. porque, assim, não tô nem te falando de sexo, tô te falando de é. relacionamento mesmo, tradicional, vira mesmice, né, uhum. é tudo muito igual, o famoso papai e mamãe, é chato, é chato de verdade, porque você não tem novidades, não tem o que fazer de novidades. E, gente, a podolatria, é, vocês têm que entender que a mulher, ela existe dos pés à cabeça. Não é do, não é pra do joelho pra cima, <laughs> entendeu? Então, se você não curte, nunca fez, tem curiosidade, faz uma massagem nos pezinhos da sua parceira. Pode ter certeza. Algum tipo de prazer você vai dar para ela. E seja o tirar o cansaço ou o prazer na podolatria mesmo. Seja o que e for. os relacionamentos homossexuais também. Sim, Porque, claro. É, eu acho engraçado, né? Que eu vejo bastante assim: é, casais de hum. sapatonas, mesmo que seja, ou até os gays, que é aquela coisa. Eles é, é, falam assim, né? Ai, ué, Casal hétero, casal hétero. Ai, que chato, ai, que chato. Pelo fato. De ser assim, um relacionamento homossexual já é um grande tabu quebrado, né? Aí acaba aqui sendo um pouco mais divertido, vai para mais festas, faz algumas coisas, e acha que aquilo é o suficiente. Né? mas não quer dizer que não seja um homem uma mulher que você não pode descobrir ali quem que vai gostar de se, se submeter e quem vai gostar de dominar né? e Experimentem é muito experimento que ah, que vale né? a pena experimenta que vale a pena e aproveitando a deixa vamos é, compartilhar com seus amigos deixa, é o que tá eu falo pronta. se você tem vergonha do que você é, ou tem vergonha, medo do que a sociedade vai achar. Comeu, mostra o canal para um amigo, para uma amiga, fala, olha que legal que eu achei na internet. E aí, você vai abrindo o leque, né? Vai abrindo a mente das pessoas. De repente, aquele amiguinho, aquela amiguinha que você comentou sobre o fetiche, a pessoa pode falar, poxa, isso daí é uma coisa que eu gosto. E aí, você mesmo vai trocar a ideia, pô, isso aqui eu também gosto. E esse lance de compartilhar, ele funciona, a tá, a gente? A pessoa tem um certo receio de <laughs> abrir a mente das pessoas, de falar o que gosta, o que não gosta. Quando a minha família descobriu que eu sou fetista, as pessoas meio jogou assim ela é louca <laughs> sim pegando nesse né? gancho pegando nesse gancho Karina manda um beijo para sua prima que ela tá aqui beijo Thaís, minha prima maravilhosa te amo muito viu que aliás eu tinha que mandar esse beijo para ela é porque a minha prima ela é uma pessoa que ela me engrenou mesmo no fetiche ela uh. sabia que eu tinha curiosidade de fetiches e ela foi a única pessoa de verdade que falou assim: eu "Prima, eu vou te levar no local que você vai adorar." E ela me levou na casa de fetiches. É, ela me levou é, na então casa foi sua de fetiches. É na balada. Qual é o nome dela? Taízi. Um Thaís, Thaís, muito eu te obrigada, amo muito, Thaís. Viu? Ela me apoiou demais. <laughs> muito obrigada, querida. Ela me apoiou demais, então é uma pessoa super importante assim. E é uma das pessoas que eu não me importo se alguém vai falar bem ou mal. Eu amo ela demais, ah, demais mesmo, dica. porque ela me mostrou o caminho que eu gosto, sabe? Ela que me levou numa balada fetista, sem ser fetichista. E para você ter uma base, porque é. viu o que você era. E nessa balada fetichista, teve um outro evento que ela me, me levou, que não foi só simplesmente uma balada, foi gravado, que saiu na televisão, no, no, no YouTube também que foi de uma balada fetichista que foi gravado, e assim ela me mostrou o caminho que eu estou hoje, foi graças a ela eu sei que eu ia entrar nesse meio mas eu tive um empurrãozinho, sabe então, beijo prima, te amo muito viu nós agradecemos, Thais beijo pro seu amigo Marcos que ele falou que tá aqui te vendo ah, beijo Marcos beijo meu amor põe um pezinho aí pro Marcos ele não é fetichista, pelo menos que eu saia Bah, agora menos. que você, quem sabe ele ouvindo isso se, se ele tiver ele me conta. <laughs> e agora Marcos, pergunta... um beijo, meu amor. Ele tá lá cuidando das minhas plantas da minha casa enquanto tô aqui. <laughs> Digníssimo, eu acho maravilhoso. Karina, o pessoal quer saber da Rave. Uhum. Já que ela trabalha nas produções Karina Cruel, uhum. tem alguma curiosidade que a gente vai <laughs> dar risada, alguma coisa que... Opa! Pode contar. Ela é a causa, gente. Aí a pergunta. Ai, Pode ai, eu contar. Ah, eu tenho várias. Eu tenho várias. Mas tem uma que olha, olha essa curvinha, gente. Vamos para essa curvinha. Só um pouquinho. Gente, tem uma coisa que eu só conheço ela, é. que é que tem esse fetiche e que eu acho incrível que que eu falo. Olha. Você tá falando de quem? Você? Da minha pessoa, É de vai... você! você? Ah. Quero uma curiosidade sobre ela, né? Que foi a pergunta. <laughs> tá, pode falar. Na verdade, é uma curiosidade sobre ela e é sobre você. Ah, é, tá. Ah, é tá. as duas. Então, peraí. Não, é aí sobre eu, ela que tem que falar, daí, né? Então, você conta dela e ela vai e contar E ela conta, conta sua. a minha, tá. <laughs> Já pensa aí, amiga. E, e, e guarda segredo as minhas, tá? Por favor, obrigada. <laughs> mas então, tem uma coisa que, eu, quando eu descobri isso nela, eu cheguei em casa assim falando pra minha namorada. Você não acredita? Que da hora. Eu fiquei assim abismada, mas divertido. E sou louca pra presenciar isso, gente. A Karina, é, me corrija, eu tive falando errado a palavra. Ela é comidólatra. É, tá certo? Tá. <laughs> Vou contar para vocês. Ela tem. Orgasmos enquanto come algo que ela estiver com muito desejo que estiver muito gostoso. <laughs> e ela é taurina, gente. Olha não, que incrível. Exatamente. Não, mas olha que incrível eu só a pessoa eu. conseguir. Eu também só conheço. Só conheço você. Eu. Tipo, comer é bom. Comer é bom pra caramba. Mulher é adora. Go... É. Agora, você ter orgasmos Sim, comendo. A caramba, que incrível. É que ela não está aqui hoje. Vou mandar um beijo dois... pra ela. É, assim. Cíntia... De Cíntia também, é amor. É, deixa eu te Maravilha. contar a história. Teve uma vez, estava eu, a Cíntia, o, o Júnior. Né, que é o meu câmera também, e tava o editor, o Renato, a gente tava no restaurante japonês. E aí, do nada, eu comecei a cruzar a perna, assim, e ela olhou para mim, você tá gozando? Eu falei, eu tô. E o cara trazendo a Ela comida. é a que sempre <laughs> consegue reconhecer que você tá gozando também, né? E o cara simplesmente trazendo as comidas, e eu li me contorcendo, e eu só conheço a minha pessoa. Mas que imagina que isso. incrível você ser uma pessoa é você que consegue gozar, né? é, autoconhecimento de conseguir gozar comendo, ou seja, <laughs> gente, para que que você precisa de alguém? Você consegue gozar comendo? Cara, isso é, é incrível! É um <laughs> auto-se-conhecer, eu, Bom, eu se falo conhecer. que eu conheço cada poro do meu corpo, porque é, o gozar é o que eu falo, não é genital, é você se entregar para as coisas, porque eu já gozei de várias formas, com tampão na boca de alguém, com lambida na axila, é, com pé na cara, dando... É, tapa na cara, chicotada, comendo comida. Então, assim, é. é, é, o, é não, o eu moleque... vou contar outra. Eu desculpa, eu vou cortar, mas eu vou contar outra. Da, daí eu não presenciei, mas é ontem que ela falou que uma, uma vez ela tava dando uma chicotada em alguém sortudo por aí. Eu, sortudo, eu não sei. É, ela tava dando uma chicotada. Aí, ela pegou, assim, deu uma, aquela estralada bem grande, assim, e... e isso aí saiu rodando, assim, ui, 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 ui. Aí, é, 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 isso, né, eu tô ah, contando a, a história, eu não lado, tava lá. Aí, ah, Cintia, você tá gozando, caralho. Tava. Ah, Ai, ah, Tá vendo? Você não pessoa. precisa tá transando, é. sexo, sexo, pra estar tá gozando. Isso é você ser, ter autoconhecimento assim, do seu próprio corpo. Então, Isso é, incrível. é tão bom você poder gozar. De pessoa você dentro do ônibus, do nada, ninguém te tocou, você tá gozando? Tá gozando. <laughs> você tá comendo ah, uma comida? Tá comendo hot dog. <laughs> Lê, nada, gozando. Você tá não precisa nada. nem estar tá em quatro paredes, você vai estar gozando, cara. Que você pode gozar em público à vontade, né? É, então. Com certeza, é, é tão gostoso. Assim. Agora sobre mim, <laughs> não sei o que dizer, gente. Eu, sobre você, eu tenho de verdade assim, uma admiração muito grande, tenho umas curiosidades mesmo. Mas eu tenho um ponto-chave de saber se você realizou alguma coisa em público que você falou, caralho, que gostoso, e eu gostaria de fazer de novo. Em público. Em público. Que você fez uma vez ou não fez, tem vontade de fazer, tem uma curiosidade. que o público tem, abrange muita coisa, né? Olha, em público não. Não sei se foi por falta de oportunidade. Mas tenha, ou... mas você tem aquela o despertar a curiosidade ou não de fazer algo em público. Eu gosto naquele sentido de tipo, é, eu não gosto de ser uma pessoa escandalosa em rua. Sim. Assim por não gostar mesmo. Então nem aí para quem gosta, é, seja feliz. Que é importante a felicidade. Sim. Mas é, eu não, não sou assim essa pessoa. Só que assim. É... Gente, eu não sou Leonina, tá? Então, não tô me achando. Mas, infelizmente, às vezes, é... mesmo estando normal, com roupa normal, eu acabo chamando atenção. E em algum lugar. Não e pre... e... <laughs> e é principalmente é possível, em atenção. momentos onde eu não tô nem um pouquinho a fim de chamar atenção. Mas acaba acontecendo. Então, às vezes, quando acontece isso, uma coisa que eu gosto é quando eu acabo deixando alguma pessoa sem graça já aconteceu assim né várias vezes mas é, tanto em questão tipo de pé mas como tipo assim quando a pessoa assim me olha assim do nada e tipo dá aquela paralisada assim eu acabo que gosto não é sempre porque às vezes acaba incomodando hum, dependendo da situação e do meu nível de estresse do dia <laughs> Mas eu, eu até curto, assim. Mas em questão, assim, de público, não tenho esse fetiche, esse tesão. Eu não tinha, mas eu fiz algumas coisas em público que eu achei bem legal. Não é a questão do sentir o tesão, mas é o, o diferente. Ah, mas tem uma coisa que eu gosto que é em público, mas não é. Que Hã? É... Hã? é... É em público, mas não é. <laughs> é, é que é questão, por um exemplo. É, brincadeiras com a minha namorada. Que é quando, tipo assim, a gente tá no restaurante, mas existe alguma jogadilha de provocação. Hum. Que existe, tipo... Eu é... faço isso com meu namorado. É! <laughs> é, é então, é estar em público... mas é tá aqui no fundo mas é na... na sobrancelha. <laughs> mas é, é estar em público e não estar. É não fazer algo em público porque realmente não é, não é né, meu, meu gosto, meu tesão. Mas é, tipo, fazer o que ninguém tá assim percebendo. Ou quando alguém Levemente percebe e eu tenho que disfarçar. Isso eu gosto. Tanto quando há uma, algum tipo de uma masturbação, seja com um brinquedinho que esteja lá e está com controle, ou seja, tipo assim, um pezinho embaixo da mesa, ou vamos ali no banheiro fazer o quê? vamos ali no banheiro né? é, é, principalmente que é um relacionamento homossexual, né? O banheiro dá pra ir de boa as duas. <laughs> brinquedinhos é tudo, né? Tem homens que não é gostam que as suas mulheres usem brinquedinhos não tô te falando de brinquedinhos só acessórios de fetiche, tô te falando de vibradores, vibradores. mesmo, coisas desse gênero vibradores de, de, de controle, gente tu coloca Não mexe com a masculinidade e vi... é... do homem, pelo amor de Deus, homens isso daí Nossa, é só pra é aumentar o prazer da sua parceira. Gente, aí fala assim ah, mas coloca, eu mesmo tenho isso. O vibrador dentro da vagina não é interessante. Tem eu também que não assim... gosto. Eu não gosto de Agora... nada que é enfiando então, em mim, mas sabe? Entrou lá dentro. Não gosto. Certo. Deixa ali entre a calcinha e a soninha. E aí na hora que você for critórios. fazer o um pedido por garçom, ele ou ela vai lá e... Tchum. <laughs> aí tá bem ali no critório. Você vai ficar assim, tipo... <laughs> É, tem coxinha. O olhinho virando. <laughs> Aí, você tá no restaurante mais chique. Do nada. Ah, tem Ai, nossa, ele é cheio, eu não gemi. Ah, o que, que você quer? Água. É isso mesmo. É então É o isso. Isso, é isso, é isso. É um estado em público, não estádio. coisas públicas assim que. Foram legais e eu vou repetir agora com esse com esse relacionamento que eu tô. Uhum. É, uma das coisas que eu achei bem legal assim é a podolatria em público, mas não foi exatamente é, em público. Você falou num, num podcast antigo, né? Eu fiz eu algumas digo, não, podolatria né? em Os público, últimos. que foi do, do aeroporto, né? Um que virou amigo também, que é o amigo de Minas. E eu já fiz também dentro do carro: o carro em movimento, a pessoa dirigindo e o pezinho Pezinha na cara. Na cara. É. Que delícia. E já fiz outras coisas assim, um pouco diferenteques mesmo, como, por exemplo, fazer o papel de namorada do cara, que não vou nem dizer que ele me contratou para isso, porque não foi pago foi é, um encontro. Pra eu conhecer a pessoa mesmo, né? E aí, é, eu fui... Foi acordado entre eu e essa pessoa que eu era namorada dele. Mas era um namorada de fantasia e na cabeça dele, dia. né? Daquele dia só. E aí, ele apresentou os amigos. Era comemoração de aniversário ainda. E aí... É, esses amigos, eu ficava dando de cima de todos eles. Mas foi acordado entre eu e o cara. Ele queria ele se sentir. Ele corno, queria se né? sentir um de meu. Ai, tá. Um um vou contar uma curiosidade pra vocês. Ai, isso Deus. foi super combinado e eu achei legal fazer. <laughs> é Aí foi que a gente pensa assim: eu vou chegar, lá, eu vou contar isso e isso aqui. Aí né? chega na hora, a gente esquece, mas. <laughs> no, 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 já que né, aqui a curiosidade é interessante. Eu tenho isso. É... Eu gosto, é falando português, claro. Eu gosto de ser corna, assim, sabe? Eu gosto que minha namorada seja feliz e se, se divirta e experimente e faça o que quer, desde que seja conversado, consensual. Ninguém vai lá achar que é festa, não, tá? O fato de você atuar Mas também gosto. existe o o lado meio mente fechada. De achar que você tá atuando e você sendo traí... traindo a pessoa. Existe esse lado também? No seu caso, ah, acontece? As pessoas ou não? perguntam bastante. Porque perguntam ali não bastante. é vida pessoal, é... ali é trabalho. Não, né? Ali é, é trabalho completamente, 100%. Ela me conheceu assim, né? Sim. Fazendo esse trabalho. E não rola a traição porque, gente, assim, de coração, o fetiche na nossa vida pessoal, ele é diferente do da gravação. Por quê? O cliente vai ali e fala assim: ó, um exemplo. Vamos fazer uma cena de pé. Aí a gente fala assim: Ó, o Karina, eu quero um vídeo que você faz com ela na tal posição, na tal posição, a 5, pé a 5, pé assado, entendeu? Quando a gente vai fazer ali na vida real, a gente faz ali o que tem vontade, é. ali na hora, epilili, epilili, entendeu? Falar que a gente, quem gosta, não tem prazer, é mentira, né? Tamo ali, tamo atuando, é divertido, é gostoso. Não, porque a produção a gente faz pro prazer, mas Sim, ela é senão é um, também é um não tem como fazer diferente diferente, bem feito, né? É um prazer diferente da vida da real. Da vida né? real. É completamente diferente da vida real. Então, tipo assim, eu nunca traí dentro da dentro do meu trabalho. A partir do momento que é trabalho, não tem como trair ela. É, exatamente. Entendeu? Agora... É... Ah, não, essa era a pergunta. É que, é que nem a, a atora, atriz de novela, de filme mesmo, <laughs> no, é, em geral, que passa em televisão. É são atores momentâneos é, é daquele momento. Por que, que, o, que você o ator tá beijando da Globo que, que tá... beija tá tudo ok a gente que, é que vai no pé é traição? Ah. Não não é é o artístico né? <laughs> é, o artístico. É, o artístico. é o artístico é é a mente das pessoas é o modo que você Pega enxerga. Uma uhum. Pega uma aguinha e eu quero um golinho aqui ó. <laughs> E eu Tem quero uma galinha aqui mas também. Mas eu quero da, daquela que tá lá fora. Ela vai pegar então, lá é e trazer. para mim também É tá do fora. mesmo. <laughs> o que não parece que é algo que dá até medo. <laughs> e quando não parece aí que tá o problema, Exatamente. né? Exatamente. E aí pessoal, cadê Uf. as perguntinhas? Eu quero a sua perguntinha. É, curte o canal, dá aquela dedada gostosa no canal, né? C compartilha, comenta com os amiguinhos uhum, uhum. e vamos abrir a mente. Vamos falar para as pessoas que ter fetiches é normal, que ter, é, você conhecer o seu próprio corpo é normal, que sexo não é só genital. Vamos a, realmente abrir a mente das pessoas e quero muito agradecer a equipe de power quero agradecer a minha maquiadora que ela é maravilhosa e Agradecer a todos vocês que estão acompanhando o canal. É um canal que ainda está começando, né? Ainda a gente tem muito o que engrenar, tem muito o que aprender, né? Eu aceito suas críticas, aceito sua su sugestão, aceito os seus elogios e aceito o seu pix também. Aceito o seu pix também. <laughs> chegou uma perguntinha. A aqui. sua dedada também. A sua aceita. dedada também. É uma dedada de respeito, essa pode. Oh, chegou uma perguntinha aqui para a Reivi. É, você disse que faz sessões, né? Quando contratada no fetiche. Já aconteceu de, de repente numa sessão, é, vamos dizer, a companheira ou companheiro da crise? De repente, no meio da sessão, a pessoa apareceu em crise de ciúme. Aquele barraco básico. Peraí, não entendi a pergunta. Eu digo, fazendo sessão em casal? Não, não. Você contrata. A pessoa te contrata uhum. e aí a pessoa que te contratou. Vamos dizer que esconde do parceiro ou da parceira. E aí hum. descobre no momento que você está lá. Já aconteceu isso? Ah, chegar a pessoa. Chegar, isso. Não, aconte já aconteceu, assim, fora de sessão de fetiche, em épocas mais de acompanhante mesmo. Não que eu não seja ainda, tá, gente? Eu faço muita coisa, assim, me pagando eu faço muita coisa. Mas eu não é mais, mais o meu foco, então vai se pagar bem agora. Mas uh, em época, assim, que eu era mais acompanhante mesmo, já aconteceu da mulher ligar desesperadamente e a pessoa não atender. E aí tava ligando tanto, tanto, tanto que a pessoa falou, gente, será que alguém tá morrendo? <laughs> eu vou atender essa, essa porra, né? E aí, ir lá, atendei e ela falar, eu tô aqui na frente do motel, eu vi você entrando na hora que você sair. Eu vou tacar um fuzil no seu carro, eu vou acabar com a tua vida! <laughs> e aí ele não sabe o que fazer. E eu, muito menos, né? Falei assim: Ó, oh, meu bem, sinto muito, tu vai sair. Aí é problema sozinho. dele também, né? Tu vai Ah, mas Porque quem procurou fora não foi você, não. Risco, não. mas quem procurou. quem é, procurou, eu só falei dele. assim: Ó, meu amor, quer que eu te mostre aquele me contratando? E tá pagando bem, viu? Quer que eu te mostre? <laughs> então. Mas, é, a, a, vai aquele, aquele quesito, né? Ah, não existe aquele. A, a, até tem. É, na, na justiça, como que fala? Um, quando a pessoa tem, né? Que vai faca, é, acabou matando a pessoa, mas foi no momento da raiva, do ódio. É a legítima e, defesa. Le, não, não é legítima defesa. É quando a pessoa é, incu, não é culposo, alguma coisa assim. É, Martín... Doloso? Doloso. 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 É algo assim, né? Então, Doloso. ou seja, Doloso quando não eu que não me arrisco, né? Aí aquele dia foi complicado, foi uma situação muito grande, e o meu, meu toba, assim, que não passava nenhuma agulha, né? Porque eu pensei, Assim, eu estava no eu estava no motel que eu que era muito chato eu infelizmente já havia discutido com a galera da recepção por pouca coisa lá que me implicaram aí eu fico com uma raiva quando me implicam com pouca coisa e aí, eu falei assim, cara, não tem como eu sair, né? Eu falei assim, nem que eu seja pra pagar outra suíte e ficar ali três, quatro horas. Mas eu não saio com você, não. É. Tu vai sair sozinho. Mas ele poderia ter jogado aberto com o relacionamento dele. Ah, com certeza, gente. Daí, das duas, uma. eu fazia tipo assim, com a parceira, a parceira ou parceira. Fora. Eu adoro é assim. atender casal. Eu vejo assim, ó, por um exemplo. Eu entendo pessoas que gostam de se divertir pra fora, porque eu sou poligâmica. Eu entendo. Só que, eu. Quem faz uma escolha é viver na mandogamia ou não? Ninguém viu uma, uma uma faca, uma arma e fala: "Olha, é o seguinte, você vai namorar comigo quer você queira ou não". Sim. Ninguém, não é assim. Então, por exemplo, eu estou num relacionamento onde eu gosto de X coisa e a pessoa não gosta. Então, cabe você viver escolhendo. Viver sem aquela X coisa que você gosta, você faz uma escolha. Ou você tenta a, a, trazer aquela pessoa pra gostar daquilo. E se a pessoa não gostar, como eu já tentei no meu relacionamento, abrir e não deu certo, e a pessoa não gostou, é uma escolha você ficar ou não. Sim. E se você escolhe, é uma puta de uma sacanagem você ficar fazendo pilantragem pra fora, sim, sim. certo? Olha, eu... A, aí tem aquela famosa desculpa, né? ai é que minha mulher não me satisfaz mas eu amo ela então peraí, então por que você tá com ela ela não te satisfaz mas será que você abriu o leque dos seus desejos Sim. suas vontades para sua mulher ah olha o que eu mais vejo isso seja em sessão seja atendimento seja o que for para onde for é o que mais vejo isso aí você pergunta mas você já fala eu tenho uma, um, um, um cliente de podolatria que fala assim, minha mulher acha isso nojento, ela não deixa eu, eu beijar o pé. Mas você falou que você é podólotra ou você tentou beijar o pé, beijar o pé, ela não gostou e você desistiu. Ah, eu tentei duas vezes. Quantos anos vocês estão junto 15. Você, em 15 anos você tentou duas é, vezes é beijar difícil, o pé, né? você não abriu, que você tem tesão nisso, que você é podólatra você não abriu, ah, então não reclame. Comigo já aconteceu a situação de eu atender o casal, quando eu fazia encontros e sessão de fetiche, de eu atender o casal, mas não, não interagir com ele. O interagir com ele foi só ele assistindo, não foi interagir de eu tocar nele. É, no caso, eu dominei a mulher dele na frente dele e era o prazer que ela tinha para dar para ele e ele de assistir ela sendo dominada por uma mulher. Que legal. Muito legal. E que assim, legal. e foi um casal é uma referência muito grande para mim porque primeiro que o biotipo deles é só, totalmente diferente. Ela é bem gorda mesmo que assim, o um rosto maravilhoso e ele é bem magrinho mesmo. <laughs> e o sádico da história é ele. Uhum, Você acredita uhum. nisso? Que geralmente é o contrário, O né? sádico da história era ele. Aí ela curtia ser dominada por ele e ela curtia dar prazer ao, ao ponto de fazer as vontades dele, mesmo que seja algo que ela não dê preferência. Mas a preferência uhum. dela era dar, dar o prazer, prazer a ele. ele. E, e aí é que, é que nesse encontro falei mais cedo. ela nunca tinha beijado o pé. Eu fui o primeiro pé que ela beijou, né? E ela adorou, ela foi dominada de forma hard comigo mais estu... tudo Sortuda. <laughs> Sortuda. é gostoso né é gostoso, é gostoso. É a que eu, eu digo. falo assim é isso vai de pessoa para pessoa vai. gente mas eu acho que eu só eu acho que eu só conseguiria é, como hoje né eu só consigo ser dominada pela minha namorada e se futuramente algum dia eu for ser dominada eu só conseguiria por mulher mesmo tipo a Karina que só me ilude sabe é, eu te ludo, mas quem sabe um dia <laughs> tchim -tchim a nós. Tchim -tchim eu quero dar um tintim ao Ué, seu futuro, tá que você a merece chefe, tudo de bom amor. e melhor na tua vida. A, um tchim -tchim nós a você, meu público maravilhoso. Muito obrigada por acompanhar esse canal. Dá dedada, não tenha dor de dar dedada, dedada gostosa. meu Deus. <laughs> aí, um casinho para você, dá uma cheiradinha Três no casinhas. meu pequeno chulé. Muito obrigada pela participação. Amo todos vocês. Obrigada mesmo, Reviguel. Muito obrigada. Foi maravilhoso obrigada, ter você eu Gratidão. Estar aqui. Gratidão eu por conhecer vocês também, que algumas pessoas estão me conhecendo, né? Sim. Então gratidão, me acompanhe na internet. É um prazer enorme estar aqui. Eu estou muito feliz eu, também. Eu aqui. <laughs> mesmo, mesmo a gente está terminando esse ao vivo, mandem as perguntinhas que a gente vai respondendo. É, responde depois. Obrigada mais uma vez por vocês obrigada pela estarem a aqui. Obrigada para Sub também a que está aqui. Linda, maravilhosa. <laughs> Beijo, meus amores. Tudo de bom para vocês. Sucesso pra todos. Sucesso. Acho que é pra todos também.